Meus bocudos lá dentro. O que você está contando? Tô filmando agora a sua cara de doido. Ah, escova o dente, ó, quebrou um dente. Tem um dente quebrado aí? Comer, não? Interessante. Olha, bebendo, não tá comendo. É. É tão bonitinho, não é, mãe? É. Eu bebi uma bala. Tem um ali também. Um voo ali também, do outro lado. Eita, pegou o zumbi. Tirar uma foto com ele. Tá lá ainda?